Quer comprar Minecraft por um preço muito mais barato e acessível? Acesse a over-mc.com Lá você encontra Minecraft por um preço de 9 reais Todos os links e informações estão na descrição do vídeo. Oi, eu sou o Fake, bom, estar aqui pra mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu tô aqui pra trazer um vídeo da nossa série, que é de noob a Supremo. E mano, tem uma coisa que vem acontecendo aí que é meio chato. Como vocês sabem, eu tô tentando aceitar todo mundo nessa minha conta aqui, que é a Dead Luz, ó. Como você pode ver ali, campeão Dead Luz. E o que que tá acontecendo? Basicamente, tipo assim, eu já tentei gravar dois vídeos e acabou que na edição eu percebi que tinha gente falando muita besteira, tipo no meu tel, tá ligado? Então, velho. Eu não sei mais o que fazer, eu não sei se eu vou sempre ocultar o chat ou se eu vou tentar fazer algum outro tipo de coisa, porque, velho, olha isso, o cara tá me flodando, ó, tem muita gente me flodando, olha isso, velho. Como é que fica no vídeo, tá ligado? Se uma pessoa falar besteira, o vídeo é meu, tá ligado? Então um vai acabar saindo no meu vídeo o cara falando um monte de besteira. Então a solução que eu arrumei vai ser que provavelmente eu vou ocultar o chat, então eu não vou mais conseguir tirar print, tipo, estragou totalmente o propósito, ou eu posso excluir essas pessoas. Mas daí é lógico que essas pessoas vão ficar bravas, mas, tipo, eu tenho um motivo para ficar bravo, tá ligado? É bem chato isso, velho, esse daqui já é o terceiro vídeo que eu vou tentar gravar, e se não der certo esse também eu não sei mais o que eu vou fazer. Então por esse vídeo eu vou ocultar o chat, vocês comentem aí o que vocês preferem, se eu deixo sem chat ou se eu excluo as pessoas chatas que ficam me flodando e ficam incomodando, beleza? Então é isso aí, bora pro vídeo então, eu só queria mostrar aqui, ó, barra amigo, é, opa, já... Até, até recebi uma solicitação aqui, ó. Eu só queria mostrar aqui, ó. Que eu, eu tô tentando sempre aceitar todo mundo aqui no barra amigo pedidos, ó. Ó, não tem nenhum pedido em barra amigos... Amigo listar. Aqui. Vamos ver. Tá até travando o Sky Minigames. Olha isso, velho. Eu tô com... 146 páginas. E cada um tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu tô com mil... 460 amigos adicionados. Tudo inscritos, velho. Então, tipo assim, não é que eu quero ser chato excluindo as pessoas que estão me incomodando. Não é que eu quero ser babaca, velho. Eu tô tentando, tipo assim, fazer o máximo para ter interação com vocês nessa conta. Em live, beleza. Em live pode me flodar. Não, não faz mal, tá ligado? A gente tá ali na né, emoção, todo mundo junto. Mas, tipo. Em vídeo, velho, é complicado, tá entendendo? Então é isso que eu vou fazer nesse vídeo aqui, vai ser ocultar o chat, vocês comentem aí o que, que vocês decidirem, beleza? É, sempre quando eu tiver aqui, mano, se você quiser mandar uma pergunta, me manda. Se eu não te responder, é porque eu tô fazendo alguma outra coisa. Tipo hoje, eu fiquei uma hora e meia para mais... Aceitando várias solicitações. E eu não conseguia responder ninguém. Porque se eu parasse ia demorar o triplo de horas, entendeu? Então a minha solução é o seguinte: se vocês quiserem, eu posso, tipo assim. Eu vou entrar aqui todo dia. Eu tô sempre tentando entrar aqui com a conta. Só que, velho, manda uma pergunta. Aí tu vê que eu não respondo? Tenta mandar de novo. Mas, tipo assim. Não manda flodado, tá ligado, mano? Porque isso atrapalha. E se tiver no vídeo vai ficar ruim, entendeu? Então é isso aí, bora começar aqui que eu já enrolei demais. E. Vamos lá, que hoje talvez eu compre o meu primeiro kit. Beleza, esse cara resolveu bugar aí, como você pode ver, né? Vamos, vamos jogar uma partida? Acho que não, né? <laughs> aí, começou. Nossa, todo mundo deve ter levado dano. Ô, oh, beleza, viu? Ô, oh, beleza, viu? Se eu tivesse um arco aqui, eu já fazia um estrago. Porque, como os caras já levou dano, já era, tá ligado? E, beleza, eu vim pra cá. Nice. Ah, peguei regim só, velho. O oh, que bosta, mano. Quando eu vou pro meio assim, rapidaço, eu não pego nada de bom. Eu não entendo isso. Deixa eu jogar essa regim aqui. Que não serviu para nada? Ah não, serviu sim. Deixa eu pegar aqui. Ai, velho, eu queria achar a Vanessa. A espada dele fuego. Vanessa, senhorita, está por aqui? A Vanessa não tá aqui. Ferrou. Não vou conseguir ganhar sem a Vanessa. Mentira, eu vou sim. Eu vou sim, mano. Pera aí. Deixa eu comer essa parada aqui. Comi. E agora cai dentro. Cai dentro, rapaz. Tá morto. Desgraça. Boa. Caraca, eu tô quase fudima. Tô quase Dima. Boa. Ó, tem uma poçãozinha aqui. Essa poçãozinha aqui é do mal. Entendendo? Essa poçãozinha é a poção da, da, da malícias Opa, tá vindo o cara aqui? Não, foi impressão minha E eu tô sem esse barulho de poção, por quê? Por que eu tô sem barulho de poção, gente? Acho que eu fui diminuir o barulho de alguma outra coisa Ah! Não, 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 não ah! Vai correr não Vai correr não, desgraça Ah, tá atirando, fi? Tá atirando? Esse cara tinha mais coisa ele tinha calça? Hum, não. Beleza. <laughs> Ai, caraca. Que engraçado, velho. Tum. Tum. Por que que meu arco também tá sem barulho? Tem muita coisa sem barulho. Tá... Alguma coisa tá de errado. Pera, eu tenho um arco melhor? Tenho. Tenho esse aqui. Tô. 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 Tá me tirando, né, cara? Tá, calma. Uh, o Sharp 2. Hum... Beleza? E aí, meu bro? e Aí, meu bom, e aí, meu parceiro, e aí, meu chapa. Ele tá com a, Vanessa. a espada. A espadita, mais. Ah, ele caiu! Ele caiu com a Vanessa. Ganhei. Tá lá, moleque. Boa. Agora eu tô animado. Agora bora. Vamos continuar esse vídeo aí, louco. Vai. Beleza, ó, Vamos ganhar aqui mais uma, porque. Mano, agora sim. Agora. Agora eu peguei o espírito da coisa, ó. Nossa, eu nem preciso ir para pegar o meu segundo baú, velho. Eu já tenho tudo que eu preciso. Espada e armadura. Boa, rapaz. Ai, ah, meu Deus do céu. Mano, para de travar, por favor, velho. Eu ainda não descobri o um motivo dessa desgraça de travamento que tá acontecendo, velho. E eu acho que eu não vou descobrir tão cedo, pelo jeito. Tá, boa. Peguei maçã do Aravas. Maçã do, do Davas. Ó. Eu tenho uma nova tática para tacar a poção sem perder ela. Porque vocês estão ligados aí que às vezes eu jogo a poção no chão e ela simplesmente some. Então, eu, isso daí foi, foi o bagulho que eu arranjei. Vai ser assim agora. E eu precisava de uma espada um pouquinho melhor. Tipo uma Vanessa da vida, sabe? Que dá fogo dá ele fogo pera pera toma valeu caiu os dois <laughs> os dois caras caíram velho que dois bomboloides. <laughs> ai papai eu sou muito burro pera eu sou muito burro nada foi alto esperto ali ó fiz a jogadinha do momento aí o cara tá vindo ele parece ter uma espada afiada na sua mão será que é a Vanessa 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 se for você tenho 24 segundos. Tá. Beleza. Vai, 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 vai. Não, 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 não. Como que errei? Como que errei? Calma, calma, calma. Ai, esse cara não tem. Esse cara não leva o knockback. Esse cara tá cheats. Tá cheats. Tá não, não, não. Não, morri. Ah, velho. O cara não levava nada de knockback. Como assim, meu bom? O maluco ganhou um aleatório, velho. Isso que é o complicado de rushar sem kit, velho. Tipo, com kit eu me garanto. Porque, tipo assim, eu tenho uma força ali pra continuar. E não adianta falar que eu só uso o kit OP, porque tem um monte de maluco que usa o mesmo kit do que eu e vocês não reclamam, tá? Tá bom? Tá bom? E é isso. E a parada aqui é o seguinte, velho, não, não adianta. A gente tem que... tem que se fazer o bem. Tá, vamos ver se a gente consegue chegar pelo menos ali sem, sem morrer, né? Seria já uma coisa boa, já que a gente não tem speed. Tá, beleza. Consegui chegar aqui. Valeu, meu bom. Mentira que esse cara sobreviveu. Ah, tá. Morreu, faleceu. Já era. Tá, eu tenho duas opções. Acho que eu vou. Já que os caras ali estão meio que se batalhando. rei tudo, né? É. Puta merda. Como que eu achei que isso daí ia dar certo? Vanessa, senhorita, está aqui? Ah, velho, eu só queria a Vanessa, velho. A espada dele, fogo. Come lá, maçãzita. Se daqui for a Vanessa, eu vou ficar muito triste. Não é. Não é a Vanessa. Tchau. Valeu, meu bom. Já me deu aqui poçãozinhas e bastão de knockback e uma calça de brinde. Boa, fião. Boa, fez bem seu trabalho. Fez bem, fez bem. Nice. Tá, acho que já dá pra ir pro meio. Falta aí mais uns loucos aí. Tá, vamos, vamos pro meio, vai. Só por favor, não trava o joguinho. Porque senão fica complicado, tá? E por favor, ninguém me derruba enquanto eu estou fazendo ponte. Senão eu vou ficar levemente chateado. Tá, boa. Cheguei aqui. Ah, se eu não me engano que só tem o um baú. Ah, calma. Não, não é a Vanissa. Velho, que. Eu só, eu só queria. Eu só queria a minha espada, velho. Eu só queria a melhor espada do mundo. E se esse cara vai vir pra aqui? Esse cara é louco, né? Esse cara é louco de tentar vir pra cá, né? E, ah, aqui tem um baú, verdade Ó, beleza Vamos pegar aqui, ó, tacar pra cima Que é certeira Ah, ele veio O cara veio, véio. você tá me tirando, cara Você tá me tirando, né, meu bom? Toma <laughs> Jogadaça, jogadaça Boa, boa Ó, vamos ver o que eu tenho aqui, ó Tem muita poção, muita poção mesmo Enderpeel, que é sempre interessante ter, né? E nada de Vanessa. Ah, Sharp 2. Desgraçado. O cara tinha um Sharp 2. Hum. hum agora entendo por que dos tamanhos artifícios. Cara. Deixa eu ir pra lá. E aí, cara, você sabe que você vai morrer, né? Você tá ligado, né, meu bom? Você tá ligado, né, meu bom? Ou será que ele é inscrito? Não, acho que não. Beleza, o cara jogou mais do que bem. Ele jogou muito bem. GG, tá lá mais uma vitoriazinha. E vamos a próxima aí. Beleza, galera, vamos aqui então pra última partida. E vamos lá, vamos lá. Vai, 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 que eu quero ir logo, velho. Vai que eu quero ir logo porque eu quero comprar logo o meu kit. Que eu não tô mais aguentando, velho. não tô mais aguentando. Eu só perder aqui nessa desgraça. Ah, não, velho. Vocês vão até não, não não achar que eu jogo bem, velho. Ah, nem, ah, nem. Ó, prometo pra vocês que eu jogo bem, velho. O problema é que os caras tão focando, os caras tão. Os caras tão, tá ligado? Isso que é o complicado de, tipo... Porque, querendo ou não, eu tô com mil solicitações. Então essa daqui é uma conta já conhecida aqui. E ainda, tipo, é de YouTubers Os logicamente, vai focar, né? É, foi, é muita burrice achar que não. Tá ligado? Olha lá, ó. Vem, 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 maluco, vem. Ah, ó, já colou outra atrás de mim. Ei, maravilha, viu? Ô, oh, desgraça. Ainda esse mapa aqui bem grande que é, né? Sai fora que aqui é meu. Beleza. Por enquanto, ninguém veio aqui pra cima de mim ainda. Então, por enquanto, eu tô, tô, tô a salvo. Sai daqui, seus desgraçados. Sai daqui, que vocês querem eu? Que eu tô sabendo já. Tá, calma. Tem esses dois malucos ali. E eu tô sem uma espada boa, velho. Nossa, tem três caras se matando ali. Vou tentar só chegar ali. De revesgueio. Matei. Caraca, esse cara foi mito agora, hein. Parabéns, meu amigo. Só que eu quero te. Nossa, boa. Mas ele jogou bem. Ele jogou bem ali, só que ele fez uma leve cargada ali. No final, né? Que meio que deu uma prejudicada nele. Mas nada demais, relaxa. Pouca coisa. Pouca coisa. Eu tô quase full Dima, velho. E esse cara. Eu tenho certeza que esse cara vai tacar alguma coisa em mim quando eu estiver pulando, ó. Ou não. Ou não, porque ele não me viu. Pelo amor de Deus, morre. Matei.

Já era. Falou. Boa, rapaz. Tá lá. É o win. Yes. Nice. Então, galera, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, não esquece de deixar seu like. É, eu vou estar tá dando uma olhada aqui ainda em que kit que eu vou comprar, nas habilidades e tal. Como vocês podem ver aqui, guerreira, 10k de coins. Eu só tenho 4k. E eu tenho bastante cash, dá pra comprar com cash também, tá ligado? Então não sei, vou ver aí, vou ver também uma habilidade boa. Provavelmente eu queria comprar ninja, que é meu kit preferido. E de habilidade, vocês estão ligados que eu gosto do foguete, só que eu ainda preciso pegar lendário. E eu também gosto do blindado, só que eu preciso ser campeão. Na verdade, campeão eu já sou, né? Então já seria uma boa aí, ó. Armadura a mais, não sei o que e tal. Então, vamos começar a evoluir aí. Provavelmente eu já vou torrar meu cash no próximo episódio. <laughs> então é isso, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e tchau!